Você queria parar, mano? Nossa! Ah, ô louco! É, já tava aqui. Foi lá de novo. Pretão, André. Pretão. Pretão. Ai, Uma brecha de rara aqui. rapaziada. Pensando no pescador aqui. Calma, Andrezinho, falta uma noite e um dia ainda. Se o primeiro já foi assim, se começar assim com as pirararas, já veio uma de 45 quilos. Índio, velho, assim, meu amigo. Ai, camba, sobe. Solta que embarcamos gigante. Mano, é grande, hein? Aô, bagua, velho! Caralho, tá mano. aqui. Mano, caralho, hein? mais de 20, Andrezinho. Mais de 20, será? Mano, olha isso. Tá aqui o baguá, rapaziada! Castelo! Na hora de você tirar, deixa eu mostrar. Bonito peixe. Aê, Luqueta! Deixa eu tirar, né? Segura o baguá. Baguá, Zé, solta lá. Já vai. Desce com ele aqui. Entra ali dentro. Correr? Ali. Agacha com ele. Entra com ele aí, sorta de boinha. Pode sortar o neném. A criancinha! Vamos lá, nega! Vamos lá, né?
Aí, Zé Guaru. Herói! Fala, rapaziada, de manhãzinha. Lá no pesqueiro Castelinho aí, ó. Ajuda aqui. Dá pro Luiz ir. É verdinho, mano. Ó, tem que só voltar um pouco. Vai de boa, né, Zé? Vai se mata aqui, na moral. Verdinho. Vai de boa. Ó, o verdinho aqui, Andrezinho. Tá vendo? Ih, caralho. Agora vai. Foi. Foi. Já era. Tá Aê, dentro. garoto, é verdinho. É? Ó o verdão. Eu acho que é patinho, não é pira não. Tá dando cabeçada. Não. Tá vendo? Tá dando cabeçada o bagulho. Isso. E é... pedaço de coisa, tá ligado? Pedaço de carne. Gostinho da carne. Tambinha. Tamba. Tambola. Quer que eu passe agora, pô? Passa água. Não é Quer pira que eu não. passe agora? Nem diga direito. Isso daqui. Não, porque é Bagulho. guapira, né? Guapira. Aí, Luidão. Solta lá o bicho, né? Um atrás das pilhas. Aí, moleque.